The beat go. Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming. Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame, it'll pull my stomach. Throw back up like I don't want it. Wipe my face, clean up my vomit. OCD trying to push my buttons. I said don't touch it, now y'all done it. I can be critical, never typical. Intricate with every syllable, I'm a criminal. Intimate but never political, pretty visual. Even if you hate it, I make it feel like you're in it though. You call me what you want, but never call me forgettable. Leave you deep in thought, I can never swim in the kiddie pool. Waited, I've been thinking the cinematic is beautiful. Man, I don't know if I'm making movies or music videos. Locomodos aqui, galera. Hoje eu criei um hack aqui pra vocês do Power Warriors. Talvez vocês vão gostar, porque tem todos os personagens de Dragon Ball Heroes, do Dragon Ball Super, tem Goku Instinto Superior, Vegeta, Gohan, tem muito mais, galera. Então já deixa seu like, comentem aqui quais os hackers que vocês querem, porque agora eu vou voltar com hacker com tudo, menos de Dragon Ball Crystal e de Anime Crystal. Pode ser qualquer outro tipo de hack, qualquer outro tipo de movie, APK mod, qualquer outra coisa aí, beleza? Free Fire, man, pode ser, se eu conseguir achar alguns bons aí. Então comentem aí, compartilhem o canal, porque vai ter muito mais vídeo aí, beleza? Então vamos lá então, galerinha, ó. Lembrei. O download do meu hack vai estar por Media Fire, que vocês pedem demais aí também. Então, galerinha, eu tava deixando muito like aí, porque tá tendo muito pouco like, beleza? Então vai divulgar o canal aí, eu divulgo o canal pra nós aí. O Son Goku Mods voltou, então bora nessa daí, galerinha. Aperta aqui na central, ó. Tá com a minha foto, né? Porque se roubar eu sei que eu fui o cara, né? Então, vou lançar, põe os créditos, é nóis, galera. É nóis. Isso aí. Bora lá. E pronto, galera. Tirei a música aqui. Agora vamos lá, galerinha. Agora aqui, ó, vocês vão vir aqui, ó. Olha lá, ó, tá tudo liberado, tudo mesmo aqui, ó. Tudo aqui, galerinha. Você pode ver aqui, ó. Você pode até ver aqui, ó. Tá tudo de boaça. É só vocês deixarem seus likes aí, mano. Então bora lá. Bora na história. Vamos fazer o quê? Comprar esse aqui tudo, meu parceiro. Compre isso aí tudo. Compre tudo, ó. Comprei tudo. Quem quiser um banner top aí, essa é que eu faço, cara. Você faz entrar em contato com o meu grupo lá e pedir um vídeo. Falei se vocês quiserem. Eu falei pra vocês na tela os banners que eu faço. Eles assim, eu faço até agora. Também tem que ser da hora de saber. Eu faço aqui, ó.
beleza? Vai ter uma camufladinha, tá assim, ó. Não falei de um baldinho, não sei o que. Comprado, né? Vai lá e diverte. Se diverte. Se diverte que colasse. E bato daqui. Olha, novo modo, mas não tinha isso aqui não, hein? Atualizou o jogo, survival, boss battle. Survival. Tá melhor. Agora do survival. Inscreva-se no canal, compartilha. Ah, né? Terminou e eu fiz plano aqui. Lembrar o serviço. Ah, pô, PC, Android. Android. Thank you.
Agora vamos lá de novo. E vamos colocar uma batalha pra da hora mesmo. Esse aqui lá não pega não, peraí. Lembra vocês? Eu fiquei um tempão sem postar vídeo no canal porque eu tava fazendo um banho. Tava sem ideia. Esse é o hack que pode usar. Porque o Dragon Crisp, tá acabando de hackear agora. Então tem que estar no vídeo. Então, uma ação de poder hackear, tá passando. Quando você hackeia um jogo, você tem que conectar no Google Crisp pra poder instalar depois. Então tá dando muito erro, tá? Isso tá dando muito erro. Então eu tô conectando um Dragon Crisp, ou um hack de Dragon Crisp, sem esse erro. Então tá muito complicado. Então eu tô com a ideia de qual eu vou trazer pro canal, qual vídeo aí. Mas é mod, galera, é mod de anime, tipo a batalha do Naruto no bate, você pode trazer e colocar mod dele, mod do Naruto, Se você quiser eu trago mod do Naruto no Android. Se você quiser, aí você como baixar, instalar o mod, pra você ver quando ele está corrido, jogar de novo. Entendeu? Se você quiser eu trago vocês aí. Mas agora hack de Dragon Crisp, Anime Crisp, não só vai ter como, galera. Mas não vai ter como. Certo, zoeira mesmo. E, tipo assim, todos os meus códigos de hack que consegue hackear qualquer televisão em Anime Crisp. Qualquer uma mesmo. Tô complicado, então. Comentem aí e é nóis, cara. Beleza? Voltei, galerinha, tava com a derrota ali, então. Negócio de hack aí. Pega esse dele. Aí, se quiser, eu trago o mod aí do Naruto. Escolhem aí. Eu vou fazer da hora, mano. Nunca vi esse canal que vocês. Ó, eu já baixei mod do Boruto, do Naruto, de Dragon Ball TV com mod, um pinhado de mod, galera. É tudo da hora mesmo. Mas se vocês quiserem aqui, ó, vocês podem falar aí que eu trago. Tô baixando da hora de mod, que eu trago. Tem várias downloads de mod aí pra poder baixar. Se vocês quiserem comprar, vocês fazem uma festa disso, pode dar vontade. Aí eu faço três. Beleza? Se vocês quiserem. Se vocês estão falando desse vídeo aqui, se tá da hora, deixa seu like, se você gostar também, beleza? Eu vou deixar pra poder assim, fortalecer o canal, pra ter mais motivação. Então vamos.
foi esse daí, espero muito que vocês tenham gostado. Lembrando aqui, galerinha, ó, o meu download do meu hack vai estar por Mediafire e no nosso site, galera. Eu vou mostrar pra vocês o nosso site aqui, ó. Esse daqui é o nosso site. Se vocês têm um tutorial de como criar sites pelo Android, eu ensino pra vocês, beleza, galera? Então, em call, deixa eu colocar aqui, né? Comércio, BW, Squad, vou colocar aqui, vou colocar aqui então, galera. Galerinha, eu arrumo tudo pelo Android, não tem nada de computador, PC. Aqui, galerinha, esse daqui, ó, esse negócio de som com mod que tá todo bugado aqui é porque essa aqui é a minha câmera. Então na câmera de vocês vai estar som com mod de boa, com todas as telas aparecendo tranquilo. Mas só pra você poder ver como é que é o site. Ó, vai estar tá, o som com mod, conhecendo do grupo de canal. O nosso grupo já vai estar aqui embaixo, aqui pra quem quiser entrar, só clicar aí, entrar de boa. Ó, vocês não tem mesmo inscrito, tem o Zelda, que eu sou muito fã desse cara, né, cada cara foda, um. Parceiro do canal, galera, passa no canal de lá, ó, tá aqui abaixo do meu canal de lá, aqui vai estar aqui embaixo, aqui, esse passo aí, Dark Games, parceiro do meu canal aí, ó, tá aí o Zelda, Medudas, Staroff, e vai estar bem aqui, galera, o download já vai estar aqui, ó, embaixo do Staroff, vocês vão apertar aqui, e vai direcionar vocês direto para a página do download Mediafire, beleza? Então não é nada complicado, vocês vão fazer o que? Vão pegar aqui, entrar, subir, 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 sumiu. Pronto, desceu. Desceu, tá de boa. Sumiu, vai lá. Tá nóis. Mas desceu, canal. Desceu aqui, pronto. Aí está aqui, peguem aqui. E vão vir direto para a página do Chrome, fazer o download, é nóis. Então, galera, é um vídeo que eu gostei. Espero que vocês tenham gostado. É nóis, deixe seu like. Quero muito like nesse vídeo aqui, galerinha, pra poder trazer mais pra vocês. Então, é isso aí. Fui, falou, espero que tenham gostado. E é nóis. Talvez tenha vídeo amanhã. Comentem quais jogos vocês querem que eu traga amanhã, beleza? Então, fui, falou e...